Let's dance, 'cause tonight we're fire. Break out, go. Matei um. Ah, mas. Matei um. Matei outro. Tem mais. Matei. Vai ser o anime, o outro fazer a Grimm com um casaco da Holiday. Red Bull. Matei um. Só isso. Pô, tá vendo que eu tô matando o cara? Dropei, filho. Nossa, me pega. Nossa. Já era. Caralho, será que dá pra pegar o loot, Vince? Dá. Peguei. Dropando, vai dropando. Matei um. Ah, já era, então. Matei. Matei. Please! No!